pouco mais. De nada. Aí, obrigado. Me jogou na água ali, velho. Aí, obrigado. Seu sacripanta. Mais um pouquinho. Oi. E aí? Você vem sempre aqui? E aí, tudo bem? Okay. Eu vou esperar você jogar. Eu sou muito mal. Mas parece que ele é pior. Achamos uma pessoa pior que eu nesse jogo, não? Ele é bem ruim. O que dizia, amigo? Você continua sendo me ruim. Fodendo. Você fez 7, não fode. Você fez 7, tá, cara. Eu jogo aqui só no justo. Não trapacei, não atrapalho. Aham. Vai lá! Ah, você caiu de fora. Você volta pra cá. Não, voltei lá embaixo. Puta que beleza, agora eu gostei. Toma! Ai, bateu. Ih. Ô, Henrique. Ô, Henrique. Nem fudendo. Não, voltei tudo. Acertei uma cagada. Eu voltei tudo ali. Eu fui pra puta que eu pari. Porra. Duas, uma. Primeira vez que eu tô jogando. Você é um cagão do caralho também, minha. Olha isso, mano. Não, só deu sorte, cala a bola de novo. Deu muita sorte. Cara, o pato é um cagão desgraçado. Ele... Olha aqui, ó. Olha onde é que vai cair essa merda. Olha essa... Porra, mas que mapa de merda. Que ruim isso. Agora... Agora você para aí, né, bola? Agora você para, filha da puta. Esse aqui logo que eu não aguento mais. Ah, não. Vou voltar de novo. Vai lá. Eu sabia, velho. Foda-se. Eu não ligo. Eu perco, mas eu não ligo. Eu perco, mas eu não ligo. Ele voltou lá. Ah, mas que filha da puta. Aê. Ali. Eu te dou 10 reais pra você empurrar o pato se ele chegar aí. Deixa eu ver se ele vai parar aqui. Acabou o tempo. Nossa, empatamos. Nossa, 98, 98. Se eu não tivesse passado bugado lá, eu tava pra disputar. É um arrombado mesmo, né? Rapaz, empatamos. Fazer o quê? Parece que a gente joga igual. Aham. Jogou um monte. Ah, esse eu nunca joguei. É o mapa da Marina Silva. Pobre, é o biscoito do Shrek? É isso que eu ia falar. Bati. Quase que eu peguei a Marina Silva. Nossa, eu não vou... Cara, esse aqui pra mim é a morte, cara. Que quase, velho. Ah, caraca. Não é que... Ei, caralho, bati alguém? Eu bati em mim. Alguém me bateu e me jogou, porque eu não ia conseguir. Eu passei. Muito bom. Ô, duas. Top. A gente tem que alcançar o menino Lacode agora. Infelizmente, ele deu uma cagada no começo. Caraca, velho. Tá. Ele tá no começo. Como é que pode, mano? Tá lá. Que isso? Olha isso. Caralho, vai acertar. Ele vai acertar. Cagado, é isso. Mano. Cagado o quê, filho? Ele já tacou 5 vezes. Eu acredito que não. Filha da puta! Tá, tá vendo? Eu tô uma torada. Oi? É. Não tem puta, né, velho? Mas tudo bem. Erra muito, Henrique. Erra muito agora, vai. Muito, muito. Aham. Ah, maldito! Aham. Uhum. Cara, ele é um desgraçado, velho. Você viu o hack dele? Puxou a bolinha pra dentro do gol, velho. Do gol. Tá um negócio aqui. Consegui. Joguei pra fora. Sabe que eu vou voltar, né? É, você volta, né? Voltou, literalmente. Ué, por que que volta pra cá? Voltou! Olha aí que legal, ele voltou. Caralho. Não mais, velho. Que isso? Como é que o pato terminou em quarto? Em quarto? Em quarto não, em... como é? Quatro? Ele conseguiu 4 sacadas. Eu me confundi. O número 4 tá difícil de você falar? É, eu estou nervoso. Eu estou nervoso! That's scary, look. Meu Deus! Isso não fez o menor sentido. É.
Olha, eu fui. Só comigo. Ah, beleza, você joga com a potência máxima, mas você tesoura da porra. Ah, é, então. Mas se você não vai na máxima, você não chega na... Galera... Acontece, pá. Voltou. Ah, tá tranquilo. Não faz sentido isso, ele tirou minha curva, velho. Tá tranquilo, ele voltou. Ah, você caiu fora? Eu caí pra fora do mapa, eu voltei pro negócio. E caiu de fora de novo? Não, ele te considerou, ele me voltou. Puta que pariu. Politiu. Caralho, pato. Caralho, era uma linha reta, viado. Eu vou virar. Mas eu fui na linha reta. É, mas você foi reto igual um imbecil. Com todo respeito. Igual um imbecil, caralho. É só você. Para de pular, gente. Para de pular. Para de pular, espera. Para não. De pular, espera. Eu tô indo. Para de. Meu Deus. Eu tô indo, calma. É só você parar de pular que você vai chegar lá, gente. A água vai levar. Meu Deus do céu, velho. Não para de... Deus! Porra! Para de pular! Cara, não precisa! Não precisa. Obrigado, pular, gente. Taveira! Jesus! Tô pulando! Para de pular! Meu Deus do céu, cara! Parece que eu tô falando uma coisa e tá entendendo... Pula, pula, filha da puta! Vai, pula! Faz o L agora! Ah, mano, esse aqui... O Pato acertou isso ontem que eu não sei como, velho. Olha, ele acertou fez de novo. Ele fez de novo. Faz como você fez isso, Pato? Me ensina. Eu só joguei pra frente. Ah, cara, vai tomar no cu. Quer apostar um dinheiro que ele vai pra último? Não. Eu não duvido. O negócio de apostar aí com a galera envolvida na causa, isso não dá certo, não. Não dá certo, né? É isso. Bora, Taveirinha. Cadê? Se você prometer 3 reais pra ele, ele se vende. Eu me vendo. Boa, boa. Para! Aí. Ah, que pena! Nossa, que pena! Tá bom, até que ele não vai tomar. Não bate ah, isso, velho. Ai, meu Deus. Cara, na hora que tu soltar, tu já pega o mouse, caralho. Eu não sei, eu já desisti. Eu sabia que alguém ia se fuder nessa, eu sabia. Quase que ele conseguiu. Essa. Caraca! Como você libera essas coisas aí? Boa. Ô, conseguiu! Tá. É agora, hein? É depois, hein? Pra quê? Não vai, dá um pulo, Ah, não dá mais. Acabou a estacada. É, rapaz. Olha, ele não foi pra última ainda. Nossa, não faço nem ideia como fazer isso. Olha, fiz primeiro. Cagado, velho. Ah, caí. Ai. Quase me bateu. Ah, sério que eu voltei? Para! E gol! Ai, chutei! Ele quer ganhar, o menino. Não quero, né? Eu achei que eu tava perdendo, que vocês tinham acabado. Nossa! Nunca buguei. Mais! Nunca mais, cara! Eu apertei o mouse várias vezes sem querer. É uma felicidade de você acertar de longe e uma tristeza quando você vê o buguei na tela. Maldito cabeçudo! Que calcinha apertada. Pisei num prego, desculpa. Par. Sou nem maluco de tentar aquela porra ali em cima. Eu não sou nem maluco de tentar aquilo ali em cima. Tá vendo? Oi. Você não tinha visto que tem um bagulho do lado, não? Tá zoando. Aí o quê, mano? Tem. mano. É que eu queria fazer bonito. Tá de sacanagem, melhor, mano. Reinicia essa porra, cara. Não, quem reinicia essa porra? Você que é burro, a culpa é minha? Falou o cara que falou que tava analisando o mapa das anteriores. Que merda. Ah, errei. Oi, Taveira. Espera um pouquinho que eu vou... Tá bom, birdie. Porra, bugou, mano. Ele jogou... Que você não esperou jogar, animal? Não deu tempo. Como que não deu tempo de esperar? Porque a hora, tipo, eu soltei pra ele não clicar, ele clicou, entendeu? Henrique. Oba, o que foi? O que foi? Você é um merda. Bati em você? Aham. Foda-se, perfeito. Não. Não, Helena, não, Helena. Que porra. Não, Helena. Não, caralho.
Que isso? Que isso, cara? Começou a xingar o bebê, foda-se. Esquece que ela é uma criança, cara, calma. Eu não sei falta. Ai, tá vendo? Obrigado, te ajudei. Henrique. Te ajudei, te ajudei. Ai, mas eu não me ajudo, né? Eu me odeio. Não se ajuda, opa, bug. Top. Quer dizer, é top, mas é melhor que nada. O que eu fiz, cara? Eu dei misclick. Taveira, 3,5, Taveira, 3,5. Tá. 3,5, 3,5. Pronto. Ai, talvez teria sido melhor você mirar na... É, é. Tá esquecendo do básico, mirar? Nossa. Cara, eu consegui bater no... Eu consegui bater e voltar, velho. Holy One! Porra, não, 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 não. Tem uma trollagem no meio, tem uma trollagem no meio. Puta que pariu, eu não sabia. Ah, mas aí é meio sorte, né? Holy One. Um pouco. Olha isso. Eu não tenho sorte, eu não tenho sorte. Eu me fudi nessa. Henrique, vou 14 e não vou passar. Tem 10 de saldo, tá ligado? E daí, velho? Eu vou perder 10 agora, que aqui é sorte. Sorte é ruim pra mim, olha lá. Ai, viu? Graças a Deus, cara. Desistir, meu então, Deus, isso é ridículo demais. Vai tomar no cu. Gente, pelo amor de Deus, não bota essas porra no jogo, velho. Tava legalzinho comigo ganhando. Tá. Aí bota essas porra. Aí bota essas merda. Eu não sei nem como é que eu passo dessa porra. Olha lá, agora foi reto. Que porra. É, sempre tem um mapa pra travar alguém, velho. É, mas pra mim não é justo. Olha lá. Aê, parabéns. Olha onde é que ainda. Fudeu no mapa, eu já me fudi uns 5. Jesus, só porque passa eu sou... Passa reto, bom. Passa reto. Aí você tá, tá, aí você tá, né? Eu sou azarado, mas eu não sou ruim. Ai, eu chorei. Batei legal. Com esse pato, vai tomar no... Se deu um barulho, cara. Mandou um feitiço, cara. Expelhamos. Deu pra sentir o desânimo, tá ligado? Meu Deus. Ai, Henrique, vai tomar no cu, cara. Por que você fez isso comigo? Mano, como é que eu passei direto de novo? Eu precisava de um. Eu precisava de uma parede pra eu não passar, velho. Ah, mano, você tá de brincadeira comigo. Maldito! Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! É o Henrique de calcinha, velho. Henrique de calcinha. Lindo, você quer dizer? Sextacado, meu Deus do céu. É falei lindo que esse... aquele. Falei que esse cara é perigoso, vocês ficam dando mole pra ele aí, ó. Beleza, perdi duas partidas, ganhei uma, o cara já. Ganhou uma? Eu perdi duas partidas, ganhei uma também, ué. Então pronto. Todo mundo pode sair. É, Tá virando menos perigoso. Tá virando menos perigoso. É, até o momento. Você pode que eu fiquei bem.